Ой, приди у комбай. Passa de uma sombra ambulante, um pobre ator que se pavoneia. Essa foi a tua forma de me dizer para ir para casa? Eu sei, isto está mal cá fora. Já me vou embora. Quer seja no palco ou ao ar livre, onde mais podemos ver lendas atuais e futuras a atuar todos os dias? Em Londres? Isso é muito longe. Contar com um Spider-Bot para me trazer potássio quando preciso. Consegui! Estavam a usar um algoritmo baseado em qubits na mensagem. Mas eu descodifiquei-a, o que foi genial da minha parte, porque... Muito bem, Genki. O que diz a mensagem? É uma morada. Parece ser uma estação de metro antiga. Está desativada desde os anos 80. Será uma armadilha? Não, não parece uma armadilha. Parece o quê, então? Eu não faço ideia. E é isso que me assusta. Aqui? Estás a ver isto? O que raio é que se passa aqui? Olha, um Spider-herói. Estamos todos a salvo. Olá! Quem és tu? Eu? Eu sou só uma empregada de balcão que volta e meia faz uns favores. E ouvi dizer que os Spider-Bots sem dono são perigosos e maus para o negócio. Deixa-me cá tirar-te isso das mãos. Uou! Obrigada, Spider-Man. Temos sempre que contar contigo para fazer a coisa certa. De nada? Se o Miguel vier à procura deles, diz-lhe que achado não é roubado. Espera, quem é o Miguel? Mas que raio foi aquilo? Eu... gostava de saber.
feita. Sabes, por um sítio onde as pessoas estão sempre a apontar os erros dos outros, as pessoas de cá odeiam mesmo admitir quando elas próprias erram. Mas o escritor em mim adora esta ironia. Olá, Robbie. Recebeste a foto? Acho que é uma boa foto para terminar a série que te enviei. Sim, está fantástica. Mas surpreende-me ficares por aqui e não teres incluído dois dos maiores ícones de Nova York. Os Spider-Man. Não sei se são assim tão grandes. E são um bocado controversos. Tudo o que vejo nestas fotos, todas as histórias e toda a vida, nada disto estaria aqui se não fossem os Spider-Man. Espero que eles o saibam. Acredito que eles suspeitem disso. Bem, obrigado pelas fotos, Peter. Sempre foste melhor nisto do que aquilo que achas. Não acho que... Obrigado, Robbie. Plantas não parecem felizes. Peter, ainda bem que nos pode ajudar. Claramente estamos com problemas e ainda não conseguimos descobrir porquê. Pode dar uma espreitadela por nós. Obrigado. Estas plantas deviam estar melhores. Algo as está a deixar doentes. A qualidade da água é crucial. Vou analisar isso. Ora bem, amigas plantinhas, o que é que vos está a pôr tão doentes? Deixa cá ver. Tenho de identificar esta molécula. Já está. Este agente patogénico costuma afetar plantas fluviais. Mas os peixes são imunes. Acho que encontrei uma cura. Toca a combinar genes. Através da engenharia genética, posso tornar-vos imunes ao patogênio, tal como os peixes. Agora só preciso de uma amostra que coopere. Anda cá, peixinho, peixinho. Onde andam? Prometo devolver-vos a água num estalar de barbatanas. Este não serve. Tenho de apanhar outro. Olá, pessoal. As vossas vizinhas plantas só querem os vossos genes.
espécie errada. Vai pescar. Um espécime perfeito. Já tenho uma amostra escorregadia. Agora vou levá-la e combiná-la com as das plantas. Ora bem, minhas verdinhas, vamos lá pôr-vos boazinhas. Tenho de inserir o gene do peixe. Se combinar o gene do peixe com os vossos genes, posso tornar-vos imunes ao agente patogénico, tal como os peixes. Deixa cá ver. Eu sei que não me percebem, mas isto é muito fixe. Vocês vão tornar a comunidade muito mais saudável. A Fizz deve conseguir trabalhar com isto. Mal posso esperar para as ver crescer. Vão ficar melhores num instante. Outro ninho. A explosão sónica está pronta. Eu estou quase pronto. Thank you.
último foi difícil. Ok. Respira fundo. Estou pronto. Ah! Há sempre mais! Acho que é outro ninho. Nunca se torna mais fácil. Conseguimos. Obrigado, Spider-Man. Uou! Isto foi marado! O senhor é médico? Não, paramédico. O Spider-Man deu-lhe um valente enxerto. Olha, se foi o necessário para me tirar aquilo, fico-lhe grato.
Troninho. O último foi difícil. O que é que devemos fazer? Sei lá, defender o perímetro. Dois corações outra vez? Não te passes, Pete. Mantém o controle, Pete. Tu és capaz. Ajuda, Spider-Man!